Luta de Rafael de Souza na final da categoria infantil intermediária do produto masculino. A prata já tá bom, que é assim. Todos os atletas que já lutaram, por favor, de taekwondo, ali com o mestre Josinaldo para receber a medalha. Lucas Rangel foi campeão da categoria infantil intermediária do Sul.